O Airnozzle pode estar fodendo o seu equipamento de Airsoft. Esse é o nosso gatilho do dia. Jack, qual a importância de um Airnozzle, uma pecinha tão pequenininha? Essa pecinha, galera, a cada disparo é puxada pelo tappet plate para que você tenha a próxima alimentação de bolinha. Então ela vai conduzir a câmera do hopup para o disparo. Logo você pode ter problemas de falha de alimentação e perda de vedação. Trocar esse componente por outro de medidas diferentes pode te trazer um monte de problemas. Por isso, eu só recomendo a troca do Airnozzle em último caso. Os originais vão te atender muito bem e é uma área que dificilmente você vai ter problemas de fadiga ou quebra. Caso quebrou, troque pela mesma medida. Jack, eu consigo ter um resultado melhor caso eu mexa um pouquinho na medida? Cara, faça os testes porque realmente, em muitos dos casos, você tem problemas com falha de alimentação também, tá? Coloquei algumas dicas especiais aqui na legenda, já marca ou envia para o seu amigo para que ele também tenha esse conhecimento. Eu sou o Jack e esse foi o nosso gatilho do dia.